A gente sempre espera fazer o melhor, né? Mas tá realmente muito positivo, né? E a gente tem que ter um cuidado muito grande, porque quando a gente começa com um início tão positivo assim, cria uma expectativa positiva também do torcedor, né? Então, quanto mais positivo é o início, maior a responsabilidade, né? De manutenção. E por mais que o treinador fale, o torcedor e a opinião pública escutam o que quer e o que está vendo. E eu não tiro a razão. O que que eu quero dizer com isso? Que o time do Atlético ainda é um time que está em busca do seu melhor, do seu ideal. Vem conseguindo resultados aí porque está se dedicando muito, né? E depois que consegue alguns resultados, esse é o grande ponto de interrogação. A manutenção desta dedicação. A manutenção de os jogadores correrem um pelo outro, sem terem vaidades, né? Porque os resultados positivos justamente trazem isso. Traz a opinião pública elogiando, e o elogio é uma situação que nós temos que administrar e muitas vezes não conseguimos, né? E nós temos que ter cuidado. E por parte do torcedor também. O torcedor certamente espera sábado que o Atlético faça uma partida maravilhosa. E a gente não sabe se vai acontecer isso. Nós temos que, para fazer isso, ter uma dedicação enorme, uma entrega enorme. Mas essa é a responsabilidade que a gente tem, de estar aqui administrando todas essas nuances, né? Todas essas vaidades, todos esses probleminhas. Vamos esperar que a gente tenha uma boa semana e consiga fazer um bom jogo contra o Santo André. Boa noite. Já teve, né, o Atlético já teve aí na posição de armador aqui, um jogador que seria, se conhece bem, Júnior, improvisado, Fabiano, Lopes. O Lopes eu não tive. Mas já teve nesse período, nesse fim de ano para cá, o Renan Oliveira está correndo e tal. Bom, agora você tem o Evandro, o jogador que hoje já correu, né, pelo menos coletivo com vocês o tempo todo. É um jogador que pode melhorar a qualidade técnica desse meio-campo do Atlético. Você tem planos para ele de imediato já? Santo André é uma realidade. Foi contratado para isso, né? Eu gosto e acompanho o Evandro já desde o tempo do Atlético Mineiro. Eu não sei com que idade ele disputou o título da Taça Libertadores, mas eu acho que tinha 19 ou 18 anos, ou não tinha 20 anos ainda. Não, agora não lembro bem. Mas foi contratado para isso. É um jogador que apareceu muito bem, precocemente, né? E depois disso continuou no Atlético, teve alguns problemas lá, depois foi para o Palmeiras. É um jogador que eu tenho assim acompanhado e tem a qualidade técnica para fazer isso. E a probabilidade dele trabalhar no sábado é real. Real. É uma boa coincidência? Como é que você avalia isso? São os mesmos 7 pontos em 3 rodadas? Pois é, eu não, como tu disseste muito bem, eu não me ligo muito nessas coisas de estatística, né? Porque estatística tu leva pro lado que tu quiseres, né? Então a gente tem que ter cuidado com isso. Agora, os números são um fato, né? Tu tá colocando aí, eu não tinha me ligado nessa situação. Mas a minha expectativa diante disso é que a gente continue equilibrado e, se possível, melhore. Esse trabalho que você fez com ele para que ele não ficasse cabisbaixo, perdesse a posição, perdesse a cabeça. Ele fez dois gols bonitos, né? Um fantástico. Mas o torcedor, e a gente não pode tirar aí a razão nunca do torcedor, né? O que a gente pode é, às vezes, chamar a atenção por um dado, por um fato, por uma circunstância ou outra, né? E foi o que eu fiz.
O Éder vem cumprindo e vem fazendo jogos muito bons. Lá, quando nós iniciamos o Campeonato Brasileiro contra o Avaí, ele já fez um jogo muito bom, foi caçado o tempo inteiro, a arbitragem deixou a coisa correr, quem esteve lá viu isso. Depois do jogo contra o Grêmio, já no final do primeiro tempo, aquilo me deixou realmente preocupado, porque o Éder errou uma ou duas jogadas, aí o torcedor pegou no pé dele, talvez porque eu não tenha acompanhado o histórico dele nesse primeiro semestre, e eu até fiz a minha manifestação. Eu acho que o torcedor do Atlético, ele é um torcedor apaixonado como qualquer outro, talvez não, com segurança, bem mais do que qualquer outro, né? E por isso que é a torcida que é, né? A torcida do Atlético, mas em determinados momentos nós temos que ter alguns cuidados, né? Porque é aquela máxima, nós não podemos destruir os soldados que vão para dentro do campo defender o nosso escudo, né? Então nós temos que ter calma com isso, é isso que eu peço ao torcedor, calma. Foi o que eu pedi naquele momento, é o que eu estou pedindo agora, porque criou-se aí, cria-se normalmente, o futebol é assim, ninguém consegue administrar de forma diferente, uma expectativa altíssima para o jogo de sábado, né? E o jogo de sábado tem uma coisa assim bem interessante, nós nesses jogos todos, mesmo contra o Grêmio aqui no Mineirão, é um jogo, o jogo contra o Grêmio foi um jogo igual, um clássico do futebol brasileiro, né? Os dois times com possibilidades de ganhar o jogo. Esse jogo lá contra o Sport, nós nos defendemos bem e armamos uma armadilha para o Sport, que funcionou muito bem. Por quê? Porque a nossa finalização foi muito boa, né? No primeiro tempo. No segundo tempo, se nós continuássemos com a mesma finalização, talvez nós terminássemos o jogo 5-2 ou 6-2. Né? Foi isso que as alternativas e as situações criadas mostrou, né? E agora o que acontece para sábado? Sábado nós temos uma expectativa enorme sobre o Éder Luiz, que passou por esse momento, e eu espero que continue assim, mas também sobre a equipe, né? E nós temos essa situação que nós vamos fazer, pelo menos me parece isso, uma partida fantástica contra o Santo André, temos que ir para cima do Santo André e amassar o... Não é assim, futebol não é assim. Santo André, quem viu o jogo do Santo André contra o Flamengo, fez um bom jogo, perdeu o jogo por acaso, porque o Flamengo teve felicidade também nas finalizações, é um time experiente e traiçoeiro. E nós vamos ter muitas dificuldades no jogo sábado. Tomara, né, que as coisas se encaminhem do jeito que nós planejamos. Mas o futebol não é assim. Por quê? Tem outra situação ainda. Agora, o Atlético ganha fora de casa, ganhou duas partidas seguidas, é o terceiro colocado. Em termos de pontuação, é o segundo. O que, que as equipes começam a fazer? Prestar atenção no Atlético. Começam a marcar jogadas do Atlético. Começam a, né, a ter um cuidado todo especial. E nós temos que melhorarmos cada vez mais para termos os objetivos alcançados. Senão, a coisa complica. Ainda falando sobre a última vitória, é importante ganhar logo assim, essa primeira fora de casa. O Atlético no ano passado só foi conseguir vencer a primeira na 18ª rodada. Cria uma expectativa muito grande se não fosse ganhando logo fora de casa. Amigo, eu vou te dizer o seguinte, o importante é ganhar, seja em casa ou fora. O importante é ganhar sempre, respeitando todo mundo, sabendo a qualidade de todo mundo, né? Tendo maior respeito por toda e qualquer equipe, mas o importante é ganhar. Que bom, já conseguimos ganhar em casa, conseguimos ganhar fora, tomara que a gente continue assim. Galo, galo.